tenho-te a dizer, grande ritmo, grande energia, encheste o palco, isto é muito, muito, muito. Parabéns. Olá, Luísa, realmente grande energia, isto passou rápido o tempo, estavas aí, não paravas mesmo, não sei como é que conseguem vir para aqui assim, com tanta energia mesmo e bom, realmente, como a professora disse,